Caso 3. Web Design. Criatividade ou acessibilidade? Autores: Joana Mineiro e Manuela Francisco, da Unidade de Ensino à Distância do Instituto Politécnico de Leiria. Para começar, com a evolução da web, o utilizador passa de um papel passivo para a figura central, e são as suas interações na web que determinam o tipo de conteúdos adequados ao seu perfil. Com esta evolução, as aplicações tornaram-se mais complexas, assim como o próprio design dos conteúdos e interfaces conhecem novos desafios. Os próprios conceitos associados ao início da web, como usabilidade e acessibilidade, ganham particular ênfase, assim como o conceito de web design evoluiu, focando-se hoje em dia na experiência do utilizador. De acordo com diversos autores, o conceito de user experience, também representado pelas iniciais UX, parte da ideia de que qualquer produto ou serviço tem de estar profundamente focado nas necessidades, habilidades e limitações dos utilizadores. Isto significa que é a experiência do utilizador que determina a pertinência e sucesso da informação, dos produtos e serviços disponibilizados na web. Considerando que existem diferentes perfis de utilizadores relacionados com as suas necessidades e tecnologias que utilizam, o User Experience Design é cada vez mais exigente e obriga a uma perfeita conciliação entre a componente estética e a experiência que esta proporciona a cada um dos seus utilizadores. Sou a Nádia e trabalho em marketing numa multinacional. Por isso estou a par da legislação, em particular a que diz respeito à web. Esse é um dos motivos pelos quais a minha amiga Carolina, que é web designer e freelancer, me consulta sempre que tem um novo projeto. Além disso, gostamos de discutir ideias, até porque ela é super criativa e tem um sentido estético muito apurado. Os trabalhos dela são sempre brutais. Ontem fomos beber um café e ela falou-me que tinha um novo projeto, renovar um website de uma companhia de dança. Mas a par do entusiasmo, também estava em pânico. Não estás a ver, Nádia. Eles disseram-me que, por ser um site de interesse público, tinha de cumprir com as normas de acessibilidade web. Sim, mas faz sentido ser acessível, Carolina. Opa, até pode fazer, mas não faço ideia do que é que isso quer efetivamente dizer. Imagino que seja para as pessoas que não veem, mas na prática não sei. Bem, não é apenas para pessoas cegas. Eu já tive uma formação sobre isso, mas sinceramente não sei dizer como é que se faz. Sei que tem de existir grande contraste de cores, o tipo de letra também não pode ser qualquer um, as imagens têm de ter descrição e mais umas cenas complicadas. Pois, essa cena das cores... Eles disseram-me que podiam ter pessoas daltónicas. Sim, é verdade. Olha que tens aí um desafio giro. Giro? Se é para ter contraste, faço tudo a preto e branco, não? Achas? Epá, sinceramente não sei. Já me estão a limitar. Não curto nada quando me restringem a criatividade. Mas o cliente é que manda. Oh, Carolina, não penses assim. Dá uma vista de olhos nas diretrizes WCAG, na parte que diz respeito à legibilidade. Sim, vou ver isso, mas acredito que os limites sejam tantos que duvido conseguir uma proposta arrojada, criativa e com um design atual. Pensei para comigo. Coitada da Carolina. Ainda há pouco tempo tive uma formação relativa ao novo Regulamento de Proteção de Dados e saí mais confusa do que quando entrei. Infelizmente, as leis, normas, regulamentos nunca são claros. Lembro-me da formação que tive sobre acessibilidade e, tirando a parte do porque deve ser acessível, não percebi quase nada, mas pensei que se destinava essencialmente aos meus colegas programadores. Para debater. Se fosse a Carolina, o que faria? Mesmo não sendo designer, mas tendo experiência de navegação na web, e provavelmente a componente estética é um fator importante para si, o que decidiria se fosse a Carolina? Que estratégias tomar? O que fazer em relação às opções de cores, tipos de letras, espaçamentos, tamanhos, navegação, imagens? Esta informação existe disponível na web? Será que a acessibilidade é um fator condicionante da criatividade? Quando um criativo é confrontado com aspectos que balizam a sua intervenção, como a acessibilidade, poderá isso condicionar o seu processo criativo? Será que para um website ser acessível deve ser desprovido de aspectos gráficos estéticos? Atualmente, a web disponibiliza informação em todas as áreas, sendo os conteúdos cada vez mais visuais,
por exemplo, vídeos, fotos partilhadas pelos utilizadores, entre outros. Em termos de marketing, para um site ter impacto, deve ser apelativo, ter aspectos inovadores que o distinguem dos outros e ter uma comunicação simples, intuitiva e visual, com o mínimo de informação textual. Por outro lado, a acessibilidade obriga a cuidados, nomeadamente no uso de cores, tipos de letra e estrutura do layout, para que facilite a navegação a todos os utilizadores. Como resolver o dilema? O que deve prevalecer? Como motivar os criativos para a acessibilidade? A Carolina, tal como muitos criativos, desmotiva perante as normas de acessibilidade. Que estratégias podem ser adotadas? E quem deve adotar tais estratégias? Quem ensina? Quem legisla? Ou outros? Para reter. Considerando que cada caso é um caso e que as soluções adotadas para uma situação poderão não ser as indicadas para outras, deixamos um possível desfecho baseado numa situação real. A Carolina fez pesquisas para tentar perceber quais as diretrizes que, enquanto designer, teria de cumprir. Tentou encontrar exemplos de websites acessíveis, mas a pesquisa foi uma desilusão. O Brasil tem um motor de busca para sites acessíveis, mas está muito desatualizado. A maioria dos sites listados dá erro. Além disso, os sites que aparecem nas pesquisas apresentam um design pouco atual e apelativo. Depois de ler alguma informação sobre acessibilidade na web e de verificar que existem algumas limitações na componente visual, decidi falar com o programador que iria implementar o site de forma a tentar encontrar a melhor solução. Assim, a Carolina apresentou a seguinte proposta de layout. 3 versões de cor. Número 1. Cores da moda que não passam ao nível da conformidade, mas são esteticamente apelativas. Número 2. Versão com tonalidades que derivam da proposta original, mas que passam o triplo A das WCAG. Ela encontrou um site que a ajudou a validar as cores, criando uma paleta acessível. Número 3. Proposta com contraste máximo, baseada apenas em preto e amarelo. Ícones e imagens figurativas, mas que são fundamentais para a estrutura que definiu e para uma rápida compreensão da informação. As imagens são acompanhadas de texto alternativo. Tipo de letra principal não serifada para melhorar a leitura do ecrã, Open Sans e tipo de letra alternativo. Estrutura de navegação e apresentação de informação consistente em todas as páginas e de fácil navegação com teclado. Cabeçalhos em maiúsculas. Apostando na experiência do utilizador, as várias opções são controladas por cada indivíduo de acordo com as suas preferências, através de uma barra de ferramentas com opções de acessibilidade. As referências bibliográficas deste caso podem ser consultadas no site do livro.